Olá, boa tarde. Está começando o Jornal do Meio-Dia desta sexta-feira, 22 de abril de 2022. Programa ao vivo para você. Você acompanha esse programa na página do Facebook da TV Nova Imagem, ao vivo também. Você pode participar mandando a sua mensagem e também utilizar o telefone 3664-4114 para mandar o seu recado também. Hoje, sexta-feira, recebendo a visita do prefeito municipal, professor doutor José Luiz Pérez. Prefeito, seja bem-vindo, boa tarde. Boa tarde, Roberto, boa tarde ao Fernando, ao Júnior, ao ex-prefeito Zé Fabre, ao Grote.